E aqueles guias locais que eles contrataram fora do Vale? Parece que eles foram contratados por duas pessoas. Uma delas era uma garota inglesa. Mas eles ficaram nas mãos. Atenção, eu vi alguma coisa. Mais propaganda soviética. Olha, eu estou do seu lado. Eu trabalhava como técnico de manutenção para a Trindade, mas eu preciso sair daqui. Essas pessoas são loucas. Eu tenho acumulado alguns equipamentos. Você pode ficar com eles se puder pagar. Eles não vão notar alguns itens faltando, mas se perceberem alguma coisa ou se me virem com você, eu sou um homem morto. Eu preciso de alguma moeda que não seja rastreável para sair daqui. Ouro de preferência. Podemos fazer negócio? Vou ver o que consigo achar. Eu sei. Um antigo campo de trabalho soviético. A Trindade tomou o lugar completamente. Esta escrita parece estar apontando algo por perto. Thank you.
Meu russo não está afiado o bastante para entender isso, mas parece um tipo de mapa. Nessa. Nessa aqui. Uma, duas. Ah!
Ei, bem-vinda de volta. Se tiver achado mais ouro, eu tenho mais equipamentos para vender. Acho que eles ainda não perceberam, mas tente ser discreta, tá bom? Tivemos problemas com os nativos. Nossas comunicações ficaram desligadas, mas agora tudo está sob controle. Se a situação ficar insustentável, nós vamos intervir. Não precisa. Vocês me enviaram por um motivo. Eu fui escolhido para isso. Eu vou conseguir. É bom que seja verdade. Ei! Bem? Ah, graças a Deus. Ana, o que você está fazendo aqui? Eu não sei. Eu não me lembro. O que está acontecendo, Lara? Eu estou com medo. Eu sinto muito. Eu não sabia que eles iriam atrás de você. Isso é culpa minha. Quem? Quem são eles? O que eles querem? É a mesma coisa que o meu pai procurava. Ai, não, Lara. Eu avisei pra você não fazer isso. Simplesmente dê o que eles querem. Não é tão simples assim. Aguenta firme. Eu vou tirar a gente daqui. De alguma maneira. Não toque nela! Por favor, não. Fale! Não! Não, seu maldito! Onde está a fonte divina? Por favor, para! Eu não sei onde está! Não!
Chega. Ela não sabe. Agar. Você... Não. Você tá com eles? Eu não acredito na sua vadia. Você não ia desistir, não é? Eu sabia que você encontraria esse lugar. O que você esperava? Não precisa ser assim. Nós queremos a mesma coisa. Uma pessoa como você pode nos ser muito útil. Você quer um propósito na vida. Nós podemos te dar um. Você só pode estar brincando. Eu já vi como a Trindade opera. Isso significa não? Significa nem fudendo. Fala, Ana. Você foi recrutada pela Trindade antes ou depois de começar a transar com o meu pai? Eu amava o Richard. Mas ele sempre foi cegado pelo idealismo. E isso o destruiu. O que você faria com o artefato? Mostraria ao mundo? Redimiria o nome do seu pai? Você ainda é tão inocente. Só uma garotinha assustada tentando seguir os passos do seu pai. Nós terminamos aqui. Não. Ainda não. Você e eu. Nós ainda podemos estar do mesmo lado da história. Pense nisso, Clara. Seja o único jeito que ele consegue ser. Eu pensei que estivesse sozinha. Eu também, mas aqui estamos. Então, como eu devo chamar minha nova companheira? De nada, eu não vou ficar aqui. O Constantin não tem muita paciência. Eu também não. Eu percebi. Belo truque. Consegue me tirar daqui? Não existe nós. Eu nem sei quem você é ou por que tá aqui. Desculpa. Eu tô mais desconfiada do que o normal no momento. Não vai muito longe sem a minha ajuda. Você não tem ideia de onde eu já cheguei. O que você sabe sobre eles? Uma seita. Muito antiga e secreta. Eles acreditam estar fazendo o trabalho de Deus. Pelo que eu vi, acho que estão bem longe de serem sagrados. E o que você pretende fazer com isso? Eu te conto quando descobrir. Eles ouviram isso. Mais um motivo para dar fora daqui. Achou uma saída? Não, mas achei algo que pode ser bem útil.
Cuidado. Não queremos chamar a atenção. Funcionou. Você consegue sair? Espera. Deixa eu sair. Posso te ajudar? Eu não confio em você. Não somos inimigos. Eu vejo isso. E suspeito que você também. Eu trabalho melhor sozinha. Mas eu conheço o lugar. E conheço a região. Eu aprendo rápido. Não tenho dúvidas disso. Talvez eu possa oferecer algo mais valioso. Eu sei o que vocês procuram. Obrigado. Meu nome é Jacob. Lara. Fique com isso. Caso nos separemos. Precisamos seguir em frente. Os guardas farão a ronda a qualquer instante. Sabe por onde sair? Sim. Eu tive tempo para estudar esse lugar. Uma cigarreira de... Quanto tempo você ficou naquela cela? Tempo suficiente para saber que Constantin não vai parar até encontrar o que procura. A fonte divina. Ela tá aqui? Confiança é uma via de mão dupla, Lara. O que é isso? Uma lição de história. Esse lugar tem as próprias cicatrizes. Era um campo de trabalho. Eu finalmente... Os soviéticos enviavam prisioneiros pra cá. Pra trabalhar nas minas. Aquilo não parece uma mina. Parece uma escavação. Esses são muito antigos. O que eles encontraram? Você vai ter que perguntar a eles. Precisamos ir. Não é seguro. Nossa melhor chance de escapar é chegar ao antigo pátio de trem. E depois? Minha vila fica em um vale do outro lado da montanha. Lá estaremos seguros. Posto de comando 2, último helicóptero chegando. Entendi. Esse é o último carregamento. Relato de problemas no posto de comunicações. Mais nativos? Negativo. Nós encontramos um fuso. Fica aqui. Eu cuido disso. Certo. Espera. Tô quase conseguindo. Isso. Pode ir. Certo. Vamos tirar essa coisa daqui. Constantin quer uma equipe na usina de cobre antes que a tempestade chegue. Quase pronto. É surpreendente que isso ainda funcione. Parece que foi sabotado de propósito.
Talvez tenham sido os nativos. Bom, ainda mais motivos para atirar sem hesitar. Acharam alguns registros da prisão, fotos das ruínas e mapas da mina. Acha que os soviéticos sabiam que estava escondido aqui? A princípio não, mas certamente parece que eles descobriram. Bem, a mais... Ana. Jacob, eu encontrei um jeito de abrir o portão interno. Siga para o pátio. Eu já estou aqui dentro. Merda! Cuidado, Lara. Os soviéticos são convincentes, mas eu quero entrar nas ruínas pessoalmente. E Lara, como? Nós amamos. Mal posso esperar para sair deste inferno gelado. Então eu tenho boas notícias. Reconhecimento dos batedores. Os nativos têm uma vila do outro lado da montanha. Em breve. Terá seu grande dia. Nós dois teremos. Desde que você não perca o foco novamente. O que quer dizer? Você tem sentimentos por ela. Pela Lara. Eu sei disso porque ela está viva. Mas não podemos nos apegar ao passado.
Você duvida de mim? Sabe o que dei pra Trindade? O quanto eu sacrifiquei? O que eu encaro? Eu estou bem. A vida não foi fácil pra nenhum de nós. Mas eu jurei protegê-la sempre. Agora, quem está sendo sentimental? Eu prometo que tudo valerá a pena no final. Com a fonte divina, você viverá. Mas, mais importante, viverá num mundo livre do pecado. Mande seus homens para a vila. Descubra o que eles sabem. É muito perigoso. Deixe-me ter meus prazeres. Nada disso importará quando nosso trabalho for cumprido. Constantine, quer nem você na ala das celas. Estamos juntos nisso, irmã. Não se esqueça. Sempre. O que está fazendo? A humanidade será julgada e os descrentes virarão cinzas e serão levados pelo vento. Os que têm fé verdadeira serão elevados e receberão a vida eterna. Sai daí, eu encontro você! Temos que encontrá-los! Procurem! Eles estão aqui em algum lugar. Tudo bem. Eu preciso encontrar uma saída. O pátio de trens fica no lado norte de Gula. Eu espero você lá. Estou a caminho. Preciso de ajuda. A porta da sala está fechada por dentro. É estranho. Eu tenho que sair daqui. Pronto. Ele está aqui. Que merda! Não! Vamos lá! Você vai morrer!
Conforme. Coisas ficaram claras. Eu sei que tem alguma coisa escondida aqui. Os soviéticos vieram procurar também. E agora a Trindade e a Ana. Ana, meu Deus. Eu ainda não consigo acreditar. Todo esse tempo. Será que ela espionou o papai também? Eu tenho que seguir em frente. Encontrar o Jacob e me juntar a eles. Se eu puder provar o meu valor, talvez eles me contem mais sobre este lugar. Vamos rápido. Espera. Vou lá, olha. Ele está morto. Aqui é a cobertura. Agora.
Conforme. Jacob, eu acho que eu tô perto do pátio de trens. Você tá aí? Um distintivo. Outra placa soviética. Os inimigos devem responder pelos crimes que cometeram. Bem sinistro. Que demorou tanto. Pensei que tinha perdido você lá atrás. Sem chance. Obrigada por me tirar daquele lugar. Vamos! Vamos sair por aqui! Cuidado! Está tudo bem? Pai? Calma. Bebe isso.
vai ajudar. Você podia ter me deixado no rio. Teria me deixado? Eu teria pensado a respeito. E por que você acha que eu não pensei? Então, o que faz você se arriscar a vir até aqui? A fonte divina. Eu sei que é isso que você procura. Mas eu quero saber por quê. Quando eu era criança, vivia só com o meu pai. Ele também era arqueólogo. Nos últimos anos de vida, ele ficou obcecado por mitos sobre imortalidade. É claro que ninguém acreditou nele. Inclusive eu. Nossa última conversa foi uma briga. Ele tirou a própria vida. Eu pensei que já estivesse em paz com isso, mas... alguma coisa aconteceu. Eu vi uma coisa que achei que fosse impossível. Tudo mudou. Percebi que meu pai estava certo. Ele morreu sozinho e devastado. Mas ele morreu por uma causa. Então você acredita na fonte divina? Sinceramente, não sei. Mas se houver alguma verdade nisso, eu preciso descobrir. Ela precisa ser pesquisada, estudada. Poderia fazer uma grande diferença no mundo. Não é algo que deveria ficar escondido. Uma diferença nem sempre é para melhor. Gostaria que a Trindade tivesse o segredo da imortalidade? Claro que não. Então eu não vou pedir que você abandone sua missão, mas que mude o seu caminho. Junte-se a mim e ao meu povo. Nos ajude a deter Constantine e a Trindade. E depois que terminarmos? Depois deixará nosso vale intocado. Mas sabendo que fez a coisa certa. Não. Sinto muito. Eu não posso fazer isso. Não pode? Ou não quer? Eu lutarei contra a Trindade ao seu lado, mas meu objetivo permanece o mesmo. Se eu desistir agora... Sente que estaria decepcionando seu pai? Não é só ele. Eu preciso de respostas. Jacob, eu preciso entender. Você está indo embora? Nesse momento, minha preocupação é com minha vila. Ela fica do outro lado da montanha. Há um dia de viagem a pé. Deve haver um caminho mais rápido pela antiga mina de cobre. E você, descanse. Eu voltarei em breve. Jacob, você está aí? Droga. Cadê ele? Sozinha de novo. O Jacob seguiu na frente. Tem alguma coisa sobre ele que eu ainda não descobri. É estranho, mas quase... reconfortante, como se eu pudesse contar qualquer coisa a ele e não o perturbaria. Não sinto nenhum julgamento vindo dele. Ao mesmo tempo, é muito difícil de lê-lo. Meus instintos me dizem que ele é um bom homem. Ele salvou a minha vida e acho que posso confiar nele, pelo menos por enquanto. Mas não consigo deixar de ter a impressão de que ele sabe mais do que está dizendo.
Não atire. Eu estou com o Jacob. Ele nos disse para esperar por você, mas esses malditos... Meu Deus, você está bem? Vou sobreviver. Mas eu preciso de um lugar seguro para descansar caso os invasores retornem. Tem uma caverna do outro lado daquela ponte. Um covil de lobos. Eles não vão procurar lá. Mas eu não posso dar um jeito nela sozinho. Não ferido desse jeito. Se você puder matá-los, nós teremos um lugar seguro para nos reagruparmos. Eu posso até ter alguma coisa que se encaixe nessa sua pistola. Você pode ajudar? Sim, claro. Fique escondido. Eu já volto. Obrigado. O Jacob estava certo sobre você. Não deixe o alvo escapar. Precisamos saber por que eles estavam seguindo a equipe Bravo. A equipe Bravo não encontrou mais nenhuma resistência pelo caminho. Encontrem a nativa. Precisamos arrancar algumas respostas dela. Se tiver alguém aí dentro, pode sair. Tá tudo bem agora. Ainda deve estar se escondendo. Sangue. Deve ter se machucado. Ai! Não se aproxime! Eu não sou da Trindade. Meu nome é Lara e... A sua arma tá descarregada. Eu tô vendo o cilindro vazio. O cão da arma nunca funcionou mesmo. Você tá ferida. Só preciso... sentar um pouco. Lara, não é? Eu sou a Nadia. Eu preciso de ajuda. Nenhum equipamento de segurança. Nada para proteger os trabalhadores. O que posso fazer? Meu avô fugiu da vila no meio da noite. Acho que ele está indo para o Vale Sinistro, onde vive a bruxa Baba Yaga. Eu estava tentando alcançar ele quando os invasores me encontraram. Antes de eu nascer, a bruxa matou minha avó. O vovô sempre falou em vingança, mas eu nunca pensei que ele realmente fosse em frente com isso. Não temos muito tempo. Eu não estou em condições de ir sozinha. Tenho que encontrá-lo. Vou sair naquela direção e ver se consigo encontrar algum rastro. Ai, obrigada. O caminho para o vale é por uma caverna leste. Thank you.
Credo, nada que abrir isso.
diferente, velho. É o mesmo caminho, né? Bem desgastada. Lara, eu encontrei um rádio em um dos invasores que você matou. Está me ouvindo? Alto e claro. Eu posso monitorar as frequências dos invasores daqui enquanto faço meus curativos. Te aviso se ouvir alguma coisa relevante. O que mais pode me contar sobre o Vale Sinistro, Nadia? Meu povo fica longe daquele lugar. Eles têm ficado por séculos. Quando os soviéticos vieram pra cá, eles tentaram construir um posto avançado no vale. Mas eles enfureceram a Baba Yaga e ela enlouqueceu a todos. O vovô me contou sobre ela. Me disse que ela vive numa casa mágica que consegue caminhar com as pernas de um pássaro. Você acredita nisso tudo? Na casa com pernas de pássaro? Eu acredito no vovô. Ele estava no gulag quando os soviéticos levaram minha avó para o vale para ajudá-los a estudar as ruínas. A bruxa matou ela e ele nunca mais se esqueceu. Mas uma bruxa? Vinda direto do folclore russo? Parece improvável. Só tome cuidado. Tem alguma coisa no vale. Nada de bom acontece naquele lugar. Lara, espere, eu tô captando uma transmissão. Você tem que ouvir isso. Vigia, responda! Nós precisamos de... extração imediata! Porra, aquela... tá andando... como é possível, mas... tipo... isso! Era a bruxa! Tem alguma coisa definitivamente acontecendo lá. Seja lá o que for, eu vou descobrir a explicação. Mais algum sinal do vovô? Você ainda está no caminho pro vale?
Não, mas vou voltar e procurar em breve. É só ir pelo caminho de madeira, pelo penhasco. Vai te levar direto pra lá. Isto deve ter... Não precisa entrar no templo antigo. É só descer o caminho de madeira pelo penhasco. Deve ter uma corda levando até ele. O caminho vai te levar direto pro vale. Que barulho é esse? Sem estilo. Droga, o contrapeso tá emperrado. Eu tenho que abrir aquela porta. Se eu baixar o portão, consigo escalar mais alto. Pronto. Pelo menos este contrapeso ainda funciona. Agora sim.
alguma coisa. Preciso sincronizar isso melhor. Se descreve uma série de reflexões sobre força de vontade. Uma veste. Tem um pequeno acampamento aqui. Parece que o vovô chegou até aí, pelo menos. Você está quase no vale. Acho que encontrei seu vale sinistro. Não sei. Minha neta. Se é a Baba Yaga, mas tem alguma coisa aqui. Tenha cuidado. Essa é a terra dela. Contato. Tem um tipo de pólen aqui no ar. As flores. O que você disse? Eu não tô entendendo. Tem alguma coisa errada.
A minha cabeça tá girando. Ah, não. Ah, não. É. É tarde demais. É tarde demais. Ele vai morrer. Não. Eu devo estar sonhando. Não é real. Não pode ser. Continua andando. Lana. Pai? Não. Não pode ser. Não. Espera. Eu estou perto. Espera. Onde eu estou? Até onde vai esse caminho? Vem cá. Isso não é real. Não ele. Pai! Para! Meu Deus, não! Eu preciso sair daqui. Há uma verdade por trás de tudo. Eu só quero ir embora, por favor. Não. Não, isso não é... Você, por que está fazendo isso? Para, sua desgraçada, para! Para mim é tarde demais. Pai, não. Não faz isso. Um dia, um dia. Você vai descer. Quem é você? Venha e veja. Eu acho. O que aconteceu? Você começou a tossir, disse alguma coisa sobre flores e pólen. E depois mais nada. Eu pensei que a bruxa tivesse te matado. Eu acho que eu tava alucinando. Meu Deus, eu espero que sim. Alucinando? Tem uma flor no vale que pode fazer com que as pessoas tenham visões. Mas os efeitos são muito fracos. Alguma ideia de que lugar é esse? Eu tô vendo uns dutos e canos. Soviéticos, aparentemente. Deve ser o posto avançado que os soviéticos construíram para estudar as ruínas. Minha avó era uma erudita e eles a trouxeram aqui para ajudar com as pesquisas, mas... foi a última vez que vovó a viu. Só restou um sobrevivente, um oficial que saiu rastejando de lá semanas depois. Ele disse que a bruxa fez eles fazerem coisas. Alguém esteve aqui, recentemente, construindo por cima das ruínas. O que você está vendo? Um tipo de destilaria improvisada. Tem cheiro de flores. Porra, é claro! Ela está refinando o pólen, usando-o como arma. Não tem mágica aqui, Nadia, só alguém muito esperto.
Mas espera. Se é só uma pessoa, o pólen não afetaria ela também? Nunca peguei. Se ela consegue resistir de alguma maneira, nós conseguiremos também. Semanas que esses caras... Encontrei uma coisa. Um dos prisioneiros anotou uma fórmula que pode combater os efeitos do pólen. Tem que ter sido da minha avó. A bruxa matou, mas agora ela vai ajudar a salvar o meu avô, que nem nas histórias dele. Ai, Nadia. Tenha fé, Lara. Volte para a base soviética onde nós nos encontramos. Vou ajudar você a encontrar o que precisa. Não tenho palavras para descrever o que eu vi agora há pouco. Entrei no Vale Sinistro, atrás do avô da Nadia. E quase não saí com vida. Foi como um conto de fadas, mas visto através de um espelho quebrado, imundo. E, pai, racionalmente eu sei que estava tudo na minha cabeça, mas meus ouvidos ainda estão zunindo por causa do tiro. Tem alguma coisa terrível acontecendo lá. E apesar de não acreditar que seja magia, é extraordinário. Tenho que descobrir o que está por trás disso tudo, mas antes, tenho... Não vou entrar aí de novo sem um antídoto. Thank you.
Ok, Nadia, eu voltei para a base. Alguma dica de onde começar a procurar? Tá. Primeiro as bases com sementes. As flores crescem nas cavernas da área. Nunca são suficientes para te deixar doente. Então você pode coletá-las com segurança. Os fígados devem ser fáceis. Os cervos na área se alimentam das flores, você só precisa rastreá-los. Quanto a inseticida, eu tenho uma ideia de onde encontrar um pouco. O vovô me ensinou a ler em russo. Eu vou olhar nas listas de equipamentos antigas para ver se descubro onde eles guardaram. Te aviso quando encontrar. Certo. Vou começar a coletar os outros itens agora. São as flores. Só preciso das vagens com sementes agora. Dei-me a forja do profeta. Uma cidade não. Vai querer ouvir. Vou passar pra você. Equipe Bravo ainda está desaparecida e nós não recebemos nenhuma transmissão desde o vídeo de Deus. Precisamos enviar uma equipe de resgate. Termine sua patrulha na base soviética. Veja se consegue rastrear a nativa. Ela tem alguma coisa a ver com o desaparecimento na equipe Bravo. E precisamos de informações antes de enviar mais de vocês. Entendido. Consegui ir pra um lugar seguro? Estou em um lugar seguro e coloquei armadilhas do lado de fora. Se a situação ficar complicada, tem um túnel subterrâneo pelo qual eu posso escapar, mas ainda preciso terminar de ler as listas de equipamentos. Isso é normal pra você, Lara? Eu não sou acostumada com isso. Pessoas tentando me matar. Acho que não é uma coisa com a qual você consegue se acostumar. Só se cuida.
Você esvaziou a caverna? Está segura? A caverna está segura. Se você for para lá agora, ficará protegido. Obrigado. Aqui. Fique com isso. O Jacob nos mandou protegê-la. Mas não foi você que precisou de proteção. É, nós vamos ficar por aqui.